Gente, olha aqui, todas as caixinhas da Artpel Box já estão montadas. Se você não assina ainda, entra no site artpelbox.com.br e vem fazer parte do meu clube de assinatura. Ó, aqui, tem aqui, aqui, tudo isso já tá vendido, então aproveita que você não vai querer ficar de fora, né? Cá entre nós, gente, essa caixa aqui não tá nem bonita, ela tá maravilhosa. Olha cada detalhe, que coisa mais linda, toda tom pastel. E ó, dá pra escutar o barulhinho? Ela já tá lotada, só que eu não posso revelar o que tem. É surpresa! E com certeza, esse pedido maravilhoso vai com muito xerim, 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 xerim! Tá ultra mega cheiroso. O que me chamou a atenção nesse pedido é que só tem produtos da Estabilo. Eu acho que ela realmente ama muito. Esse kit aqui com 8 cores novas, check! Também tem várias canetas esferográficas. Vocês sabiam que existe caneta esferográfica da Estabilo? E ela comprou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 canetas. Uma caneta Estabilo, a ponta bem fininha. Ah, tem um produto que é da Cis, mas faz parte do grupo da Estabilo, né, gente? Um bloco pautado, todo colorido. Dois. E agora é a melhor parte do pedido. Ela comprou 10 marca-textos da Estabilo. Me fala se isso não tá maravilhoso. E é claro que agora a gente vai embalar com muito carinho e partiu! Mais um pedido gigante saindo aqui na Artpel. E o legal é que tá todo mundo garantindo a lista de material 2022. Gente, só um look no tamanho do pedido e não tem fim. Socorro! É disso que eu gosto, viu? O cheirinho desse pedido vai ficar por último, por quê? Eu vou stalkear e depois eu vou embalar. Sério, gente, eu vou embalar. Vocês sabem que eu não sou muito boa nisso, mas as meninas vão me ajudar. Começando por esse caderno aqui, Happy, rosa, com 10 matérias. E também tem o verde, lindo, né? E qual cor que vocês gostam mais? Se preparem, gente, tem muita coisa. Eu acho que ela quase não gosta de caneta, porque temos aqui um kit de caneta com 6 cores. 2 kits de caneta. 3, esse daqui tem 10 cores, tudo caneta em gel. Também tem mais esse, que são cores fashion. Só que tem 10, 20, 32 canetas. Socorro. Tô amando já. Uma cola, 2, 3. Lista completinha de material, né? Artpel tem 100% tudo que você precisa, né? Caneta esferográfica da Faber-Castell. Também temos aqui um bloco todo colorido, fofucho. Tesoura. Uma régua da coleção Happy, que eu já percebi que ela ama, né? Tudo Happy, por favor. Lápis de cor com 12 cores e ainda tem 6 cores neon. Edição especial. Mais tesoura aqui. Um clips todo colorido para deixar o papel bem enfeitado, super fofo. Cola, mais cola. Eu acho que ela gosta de cola mesmo, né? É bom que já aproveita e dura o ano inteiro. Mais um produto Happy e dessa vez é o corretivo. Grampeador, combinando com tudo tom pastel. Vários grafites. Não dá pra comprar a lapiseira e esquecer o grafite, né? Então tem 3 borrachas. 2 da Pentel e 2 pititicas da Estabilo. Cabe na palma da mão. Apontador também da Estabilo. Um apontador da coleção Rap. Gente, a minha mão tá suja. Se alguém trabalha em papelaria e não tem mão suja, não trabalha. Corretivo. E olha o tanto de lápis. Olha o tanto. Lápis, lápis. Lapiseira. Lapiseira e também tem 2 canetas apagáveis. E não paro por aí, gente, que pedido gigante que é esse. Mais canetas aqui, lapiseira, tudo isso para uma pessoa só. E para concluir, ainda tem essa régua maravilhosa. Também tem esse kit de marca-texto da Estabilo e essa mini calculadora fofucha. Gente, esse pedido tá tão perfeito que nem fim tem. Com certeza, esse pedido também vai com muito xerim, xerim. Não pode falhar, hein? Xerim, xerim, xerim. Esse tá mais cheiroso ainda. Tá indo lá pro Mato Grosso do Sul. E eu já tô de olho nele porque tem muita coisa linda. Começando por essa pasta aqui da Dello, toda tom pastel. Adorei a escolha da cor. Planner Capricho 2022, todo estiloso também. Olha o elástico, que lindo, gente. Adorei. E ela adora fichário, porque tem esse fichário da coleção Sorro. Então, um fichário, check. Mais um aqui, olha. Esse é da coleção West Village. Ele é tamanho colegial, maravilhoso. Um caderno fofíssimo do Pooh, lançamento já da Tilibra. E não para por aí. Também tem esse bloco aqui de lettering para ela arrasar
Uma parte são as folhas brancas para treinar e também tem essas folhas aqui. Um estojo que é brinde, todos os pedidos vão com brinde aqui na Artpel. Essa borracha fofucha tem cheirinho de melancia. Um bloco, dois blocos, três. Esse daqui é pontilhado, quadriculado e pautado. Fofucho, fita corretiva de ursinho, uma nanquim 05. E para completar esse pedido perfeito, também tem uma borracha preta. Socorro! É um pedido mais lindo que o outro. E essa daqui, eu acho que ela é fã de lápis, né? Vamos contar quantos lápis tem. Aqui temos 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 lápis para uma pessoa só. Perfeito, zero defeitos. Também tem uma tesoura Rainbow, caneta esferográfica e também é touch, dá para usar no celular. Tem kit de caneta Evoque, que esse daqui é um giz líquido, pode ser usado na parede, em plástico, em papel, em todas as superfícies. Ah, mini marca-texto rap fofucho, cola twist com glitter, também mais um giz líquido, e esse daqui é todo tom pastel. Cola em fita, gente, eu tô apaixonada nesse pedido. Um mini estilete fofucho, quantas pastas? 1, 2, 3, 4, 5, 5 pastas. Um bloquinho, 2, 3, 4. Só que esse daqui, gente, ele é diferente porque ele é todo pautado e as folhas são coloridas. Esse bloquinho, ele é todo colorido. 3M, né? Post-it pra você levar, ele já vem com uma embalagem. E esse nem se fala. Eu amo ele de paixão. Bloco adesivo que não rasgue, não molhe. E ele ainda é transparente. E aí, o que vocês gostaram mais desse pedido perfeito? Olha a bagunça que eu fiz. Lógico que pra stalkear tem que bagunçar, né? Vocês não imaginam o quanto foi difícil embalar esse pedido, porque tá muito grande. Mas, vamos lá. Lilian, cheguei. E aqui um panfleto do clube também para ela virar assinante. E temos aqui o adesivinho fofucho. E não pode faltar o quê? O que, que não pode faltar, gente? É claro que muito cheirinho, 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 cheirinho. Vai cheiroso esse pedido, hein, Lilian? Partiu! Olha que coisa mais linda essa mochila que tá nesse pedido gigante. Só um spoilerzinho do pedido. São quase 8 horas da noite, a gente ainda tá aqui na Artpel porque tá bombando esse Volta às Aulas. Uma mochila da Larissa Manoela em parceria com a Up For You. Tem um pomponzinho fofucho, toda tie-dye, roxa, maravilhosa. E aqui, gente, olha o tanto de coisa que tem. Estojo, papelote. É uma mochila ou é estojo? Dois em um, olha que legal, diferente. Essa daqui a cliente é esperta, não gosta de nada um. Dois estojos, aproveitou e pegou três colas em gel. Essa cola é super diferente. Dois apontadores da coleção Be Nice. Aqui, ó, fechando aqui. Aqui temos também vários lápis da Cis Espiro. Lapiseira da Tilibra. Mais lápis Espiro, gente do céu. E esse daqui, que é um kitzinho de lápis também. E lógico que vai com brinde. Todos os pedidos vão com brinde aqui na Artpel. E agora, bora embalar tudo e partiu! Gente, esse pedido aqui é tão grande que não coube na cestinha. Tiveram que pegar a minha. Quem me acompanha faz tempo sabe que essa cestinha é minha, mas tudo que é meu é dos nossos clientes. Comigo não tem dessa, não. E olha isso, gente. Vou até dar uma giradinha aqui. Socorro! Pelo jeito, tem tudo de caderno inteligente. Então bora stalkear. Tô ansiosa. Ai, gente, eu tô amando tanto esses pedidos. Obrigada, obrigada mesmo. Vamos ver cada detalhe. Começando com esse daqui, que é um estojo para caderno inteligente. Check. Tem uma divisória para caderno inteligente também. Mais uma divisória. Esse daqui é do tamanho grande. Aí tem refil para caderno quadriculado e também o caderno cinza. Então aqui já tá a combinação perfeita, né? Só assim eu já estaria satisfeita. Mas, gente, o melhor é que tem mais, tá? Tá só começando. Também temos pasta do Harry Potter. Então tem um Potter lover aí na área, né? Realmente tem, porque tem esse daqui que é um calendário planner prancheta. Adorei. Tá ficando gigante. Vou dar uma organizada aqui.
pra ver se cabe tudo, porque pelo jeito não vai caber não. Socorro, tem mais um caderno inteligente. E esse caderno aqui é o Candy Splash grande. Mais um caderno inteligente. Temos aqui dois refis. O refil colorido e também o refil quadriculado. Mais um caderno inteligente. Esse daqui é maravilhoso. Da coleção parece da Tilibra Magic. Então são três cadernos inteligentes. Gente, vocês estão achando que acabou? Só que não. Um kit de prendedores tom pastel. Também tem marca-texto. Nossa, gente, tem muita coisa. Socorro. Vou pegar tudo aqui para mostrar para vocês. Compasso, um checklist para caderno inteligente, mais um estojo de caderno, só que esse estojo aqui, ele é todo rosa. Ficha pautada para caderno inteligente. É, gente, ela realmente gosta muito de papelaria. Olha que tem um mini fichário do Mickey com as folhas todas coloridas. Uma ficha pautada do Mickey. E agora... Não, vou ter que mostrar pra vocês. Olha o tanto de coisa que ainda tem. Socorro! É claro, né? Que já deu pra perceber que ela realmente gosta de papelaria. Se tem post-it preto, tem dois, né? Também tem caneta branca. Tem que ter. Não pode. Um não existe sem o outro. Régua de caderno inteligente. Uma régua normal. Olha a bagunça que eu tô fazendo. Vocês sabem que pra arrumar e stalkear precisa bagunçar. Essa é uma lei. É uma lei da Artpel. Mas o pedido vai muito cheiroso, embalado com carinho. E aqui temos o quê? Quatro borrachinhas. Quatro borrachas, todas tom pastel. Uma de cada, por favor. Ai, gente, que cliente é essa? Que eu amei. Amei demais. Tem mais coisas, socorro. Também temos esse clipe aqui, todo tom pastel. Mais uma régua para caderno inteligente. Várias canetas. Um corretivo. Mais caneta e mais marca-texto. Gente, o que, que é o fim disso aqui? Eu tô apaixonada, de verdade. Mais um pedido gigantesco. Outra lista de material escolar que vai com muito cheirinho, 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 cheirinho. Gente do céu. Olha essa lista perfeita. Tem uma canetinha com 24 cores da Faber-Castell. Essa canetinha é vai e vem. Uma cola tenaz gigantesca. Tipo assim, ela é maior que a palma da minha mão. Mais uma cola gigante. Uma bolinha de elástico muito fofa. Tem refil para compasso. Compasso. Borracha. Essa borracha é diferente porque ela tem uma capinha. Clips todo colorido. Sério, gente, tem muita coisa legal. Apontador. Borracha da Faber. Esse marca-texto Estabilo Bosa Azul, que é uma cor maravilhosa, é super diferente essa cor. Vários lápis, caneta Estabilo. Tô adorando as escolhas, hein? Um estojo todo transparente que chegou à reposição da Finis. E agora, se preparem, porque tem muita coisa ainda. Giz pastel oleoso da Pentel, com 25 cores. Um caderno que foi na Artpel Box, olha, com as folhas todas coloridas. Esse daqui é o rosa, tem várias opções desse daqui. Um caderno Mortal Kombat. Então vamos lá, um caderno, né? Dois, Round 6. Provavelmente ele é fã dessa série, muito legal. Um caderno do Homem-Aranha, lançamento. Acabou de lançar o filme, hein? Temos aqui mais um caderno do Homem-Aranha. Mais um caderno, uma capa de cada, por favor. E mais um. E pra concluir, essa lista de material linda também tem uma agenda 2022. Gente do céu, que pedido sensacional. Eu amei cada detalhe, e vocês? Agora bora embalar tudo e partiu, né? Mais um pedido maravilhoso, com certeza, com muito xerim, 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 xerim. E o que eu achei legal é que tem muitos cadernos lindos. Olha esse daqui, coleção Loveland. Também tem esse Loveland, que é coleção 2022. E ele é tamanho colegial. Ai, gente, socorro. Esse daqui sem condições. Caderno do Pooh, fofucho. Essa capa é a mesma do Planner. Mais um caderno fofucho do Pooh. Pelo jeito, o pessoal tá adorando essa capa, né? E tem esse do Snoopy. Tem condições? O legal é isso, né? Levar um de cada, porque é difícil escolher. E agora temos um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito marca-textos Estabilo Swing Cool. Um de cada, por favor, também, né? Duas, quatro, cinco canetas Pop Low em gel. E pra concluir esse pedido perfeito, também tem esse organizador do Mickey. Coisa mais linda, né? Agora embala tudo e partiu. Espero que vocês tenham gostado de ver esses pedidos maravilhosos. Entre lá no site artpel.com.br, garanta a sua lista de material.
ou venha gravar um vídeo aqui na Papelaria Artpel em Poços de Caldas. Vai ser um prazer. Um beijo, Paper Lovers, e até a próxima!